Nem sei o que é que tá. Não tem casa de bivalo, vamos ver. E acho que eu não pego fundo. Que é, será? Eita! Ele vai incomodar isso. Vamos ver. Deixa eu ver como é que vai abrir. Solta. Vai incomodar. Deixa o motor, chega o motor. Quer que eu desligue ele? Não, quero. Soltou? Não. Meu Deus, velho. Deixa ele solto, deixa ele solto. Não, tem que ir atrás, cara. Quer que eu vá? Acho que eu vou no motor. Não, é que se liga não. Parece mesmo. Vou pra incomodar esse cara. Pegou na caída, né? Tem cara de ser sororoca isso aí. Ah, não é possível. Não, não, tá a favor, vai, recolhe. Não, vi soltar. Que coisa. Ah, não acredito nisso, velho. Loucura, hein? Puta, né? Fui desligar a câmera pra trocar de take. Quase levou a vara da minha. Mas não tem. Não é roubá-lo, tá? É mesmo, cara? Não é roubá-lo. Tá cabeceando? Tá. Não é roubá-lo. Ó, tá mandando ali. Caprichei. Esse eu não vou perder. Caprichei. Esse eu não vou perder, mas não é roubá-lo, tá? Já perdi um assim, não vou perder outro não. Ó, tomando linha. Será que é, Ronei? O que você acha? Pra mim é tesão. Será, cara? Cabeceando tanto assim? Mas deu-lhe uma pancada, ó. Um galão, né? Então, pode ser um galão. Só, cara. Ó, toma linha. Será? Então é o peva do dia, porque, senhoras e senhores, olha que cabeceia, velho. Tá difícil de ganhar dele aqui, viu? Não, é um... Não, cara. É um... Como é que nós... O... Pampo, não é pampo, é... Hã? Bonito? Não, bonito não, bonito é o... Eu esqueci o nome disso aqui. Caraca, velho. Pancada, mano. Olha, me ajudem aí, eu não sei o nome disso aqui não. Não é um xerelete, porque o xerelete é bem menor. Caraca, que bicho, que briga. Deixa eu pegar o fogo aqui, porque esse aqui... Galera, não sei que peixe é esse. Mas a pancada foi bruta. Olha aí, ó. Sei lá, é tipo um xarelzinho. Um... Não sei. Tipo um xarelzinho, parece. Pode ser que seja xarel mesmo, nome algum, xarel, alguma coisa. Vamos lá, vamos mandar ele pra vida aqui. Torpedinho, rapaz. Vai. Te molhei todo, rolê. Que massa, rapaz. E olha, eu troquei o camarão. Usei um camarão gold aqui, um ouro, ó, douradão. Beleza? Vamos lá. Ah, canto. É, aqui é mais pedra, 15 metros. Uhum. 15, 3. Ela caiu pra 20. Caramba, então é bem a cabeça aqui. É, as pedras são curtas aqui. Não é tão grande não. Garoto!
Putz. Mudei a cor, mas a positividade manteve, viu? Ó, usando um camarãozinho gold agora, ó. Douradinho. Aí, galera. 9 centímetros. Tá aí, ó. Vai. Vamos lá. Eu quero mais um pervão daquele, hein? Pervossauro. Deixa ele cantar ali, não tem problema. Eita! Aí sim, hein? Uma linha dele, que assim não vai dar tempo. Aguenta firme. Tocou uma, disse? Aham. Será que é um garopão? Não, garopão não. Foi pequeno. Vamos ver. Eita! Parece ser peixe bom mesmo. Vamos ver. Na hora que ele mostrar, eu pego o passaguá. Não vai ser tão simples. Não, vai com calma. Agora ele já tirou ele da pior parte. Deixa eu pegar esse passaguá aqui. Aí. Tem que ficar com o moleto mil, né? É. Toma agora. Vamos ver o que que é. Sargo? Olha só. Sargão. Caramba, que lindo. Ah, garoto. Aí sim, hein? A famosa tilápia do mar. Olha aí, ó. Caramba, hein? E não é qualquer sargo não, hein? Baita de um sargo. Sargo dos seus 4 quilos, 3 quilos. Pegou bem pegado. Tu vê, no meu camarão que eu usei o gold, assim, o ouro, também pegou aquele peixe diferente lá. Aquela... Aquele xarel, me parece. Vamos botar pra agarrar, porque esse aqui, ele... É. Vai tomar foto? Dá um sorriso aí que aqui já sai a foto já. Aí, fechou. Beleza. Depois eu bato o print aqui e te mando. Bora, rapaz. Daqui a pouco ele vira e vai. Vai embora. Olha que água, velho. Deve ter uns 3 metros, dá pra ver ele ainda. Valeu, Rony. Porrada. É. Tava com saudade de você. Olha aí, moçada. Tava com saudade de você, Romarinho. Vai. Nós vamos ter que voltar naquela pedra lá. Bom, daqui a pouco vai comer bem. Aqui também é. Não é possível que tu acertou outro sargo no mesmo lugar. Achei roubado isso aí. Eita, foi só falar. Esse tem cara de roubá-lo. Olha aí, ó. Que bom que voltou a comer. Quer o passaguá? Bom, cara. Coisa linda. Eita, pevão! Começou. Vamos ver, estão aqui, ó. Tá na minha colina. Aí, ó. Deixa eu botar uma foto.